Ídolo. Ayrton Senna. Sonho. Medalha Olímpica. Defeito. Autocrítica. Triunfo. Aspiração. Hobby. Leitura. Piscina ou mar? Mar. Competir ou treinar? Competir e treinar. 200 de 100 ou 25 quilômetros? 22. Frio ou calor? Calor. Pior momento da carreira? Londres. Melhor momento da carreira? Barcelona. Tóquio 2020 ou filhos? Ainda não sei. Uma frase. Nem muito triste na derrota, nem muito feliz na vitória. Tubarão ou Canal da Mancha? Nenhum dos dois, pelo amor de Deus. Legal.